O direito ao livre exercício das diversas práticas religiosas ganhou um aliado, o Comitê Nacional de Diversidade Religiosa. Combater a intolerância entre pessoas de diversas crenças, receber denúncias e intermediar conflitos. Essa é a missão do Comitê de Diversidade Religiosa. O grupo, que já trabalha informalmente há cerca de um ano, foi oficialmente criado a partir de uma portaria assinada nesta terça-feira em Brasília pela ministra Maria do Rosário, da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República. A cerimônia de assinatura ocorreu em um templo ecumênico de Brasília. Em 2012, o Disque Denúncia recebeu quase 8 vezes mais reclamações de discriminação religiosa se comparado a 2011. Para Maria do Rosário, esse aumento ocorreu porque o sistema de denúncias ficou mais conhecido. O Disque Denúncia, ele está trabalhando numa modalidade nova quando trabalha com a questão da tolerância e liberdade religiosa. Há bem pouco tempo atrás, nós não tínhamos este canal de denúncia sobre essa motivação de preconceito. Particularmente, as denúncias têm sido, de modo especial, sobre violação de direitos de religiosidade de matriz africana. Também nós já recebemos denúncias de comunidade cigana e de outras comunidades. O comitê tem 20 integrantes. 15 deles são representantes de diversas crenças, como o catolicismo, a religião evangélica, o budismo e religiões africanas. Os outros 5 membros são representantes do governo. Para os líderes religiosos, o principal desafio do comitê será o combate ao preconceito. É um grande avanço, principalmente pela oportunidade de diálogo que existe, né, que a gente está conseguindo com outras religiões que não são de matriz africana, e principalmente com as religiões evangélicas, que até então, todos sabem, ainda eram uma dificuldade muito grande de aproximação. A principal importância, principalmente como evangélica, eu digo que é no sentido de conscientizarmos as nossas irmãs e irmãs para a necessidade de estarmos respeitando qualquer cidadã, qualquer cidadão brasileiro, independente da religião que ele professe. A criação do Comitê de Diversidade Religiosa ainda celebra o Dia Nacional de Combate à Intolerância Religiosa, comemorado no dia 21 de janeiro. No mundo inteiro, nós observamos a existência, muitas vezes, do pretexto da religiosidade como motivação para guerras, para ódios. E no Brasil, nós temos um bem fundamental, que é a liberdade religiosa amparada na Constituição, e nós seguimos os preceitos também das Nações Unidas, que orientam a que todas as religiosidades sejam respeitadas por igual.